Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in. And it's there when I look in your eyes. Vem sempre na casa? Primeira vez. Primeira vez, Ourinhos? Isso. Atendimento? Nota 10. Casal aqui, mais simpático aqui também, por gentileza, teu nome? Janaína. Teu? Cristiano. Tá dizendo que você que era bom de entrevista, viu? Que soltinho, hein? Vem sempre, Cris? É a segunda vez que eu venho aqui. Tudo bem? Você tá gostando? É bom. Bom. Liverpool é de boa, tudo bem? Tudo. Tá bom. Quanto tempo namoro? 2 anos. 2 anos? Dois. The world is treating me bad. Misery. Sempre estão vindo aqui? Sempre. Larga Santa Cruz e vem aqui. Opa! Mas é porque o noivo vem, né? Também, né? Senão não dá. Conversamos com as meninas, agora com os meninos. Deixou Santa Cruz, a terra do meu querido Neto Andrade, e veio para Ourinhos, vem sempre? Com certeza, sempre estamos aqui. Dá uma oportunidade, estamos no Liverpool. Com certeza, o point é aqui, né? A point é aqui. Exatamente. Ah, oh, e de Ourinhos, ela falou que você está um pouco longe, encosta lá, cara. Bem longe, né? Vamos encostar lá, pô. Ah, tem que chegar junto, né? Liverpool, legal? Com certeza. Liverpool também é família. Teu nome, por gentileza? Maurício. Seu? Matheus. Aliás, o Matheus parece que conhece o câmera, hein? Tudo bem? Tudo. Teu nome? Isadora. E essa beldade aqui? Essa é a Isabela. Quantos aninhos? Quantos aninhos? 9 aninhos. Já pediu? Já comeu? Tá indo embora? Esperando, né? Chegamos agora, estamos esperando, tá quase chegando. Ambiente familiar também em Liverpool? Uma delícia, shopping gelado. Primeiro vamos começar, legal, né? O teu nome? Isabela. 9 anos, Isabela. Estuda onde? No Colégio Objetivo. Se você quisesse, se você pudesse deixar uma mensagem para o jovem de hoje, esse jovem que bate, que bebe, atropela, usa droga, o que você poderia passar para nós hoje da BN? Pra não fazer isso. Não fazer isso, né? É, porque imagina alguém ficar fazendo isso, vai maltratar todo mundo. Sua escola, como é que você vai bem na escola? Vou. Tá namorando? Não. Não pode, né? Não, ainda não. Tá cedo, cedo, cedo. A casa, legal? Ótima. Ourinhos? Ótimo. Sempre que vocês podem, estamos aqui. Aham, sempre. Uma pergunta meio do repórter, meio atrevido. Tá comemorando alguma coisa além do amor? Só o amor, por enquanto. É, já é bom, né? Opa. Quanto tempo juntos? Ai, quanto tempo? Já estamos um tempinho já junto. Bem junto. Isso é importante. Um tempinho junto que torne um tempão. Canal 22, conexão. Já a gente volta. Trabalhando e ouvindo uma música muito gostosa, e agora eu vou aproveitar aquela canja que a Abner Tinello dá no Conexão, os novos talentos. Meu querido, teu nome? Paulo. Paulinho, quanto tempo na luta? Ah, uns 25 anos, mais ou menos. Paulo do céu, que coisa! É a lógica. Desde criancinha, né? Desde criancinha. Desde que a gente tem 26. Bom, tá tocando aí no ano. É, desde os 3 anos. O que tá rolando aqui? De tudo um pouco? Tudo um pouco. Um pouco de rock and roll, um pouco de música brasileira, um forrozinho, um sambinha, um pouco de tudo. Pra quem quer contratar o Paulinho, abuse do Canal 22. Exatamente, pode contratar. Telefone? 9754-0669. Facinho. Rola de tudo, então a próxima que vem, e nós vamos colocá-lo na intro. O que vem agora? O que você quer ouvir? Fala uma aí. Eu? Escolhe uma pra nós e oferece pro pessoal. Vamos fazer o seguinte, você vai falar agora. Essa próxima música eu ofereço à ABNTV. Pode falar. Eu vou oferecer essa música, essa próxima, para a ABNTV. Vamos lá. Pronto, vamos escutar. Vamos embora. Deitado, que horas eram? Enquanto Mônica tomava um conhaque no
ficaram sem querer e conversaram muito mesmo pra tentar se conhecer. Tá lindo, cozido, Eduardo pediu se tem uma festa legal. A gente quer se divertir. Festa estranha com gente esquisita. Eu não...